galera, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Pokémon Safari. E bom, galerinha, no último episódio a gente abriu várias Look Pixelmon, né? Pegamos várias coisinhas, ó. Tô com um monte de ouro que eu peguei, velho. Eu peguei daquele templozinho ali, né? E bom, galerinha, esses dois últimos vídeos de Pokémon Safari, infelizmente, esses dois dias aí o YouTube bugou. Eu espero que hoje o YouTube seja bem de boa, né? Então, velho, se você gosta de Pokémon Safari, não esqueça de ver os vídeos que bugaram e também de avaliar esse vídeo aqui, porque, mano, o YouTube tava muito ruim nos últimos dois dias, mas eu conto com vocês aí embaixo, belezinha? Bom, vamos lá então, né, velho? Bom, veio 11 doce raro aqui, né, velho? Eu poderia colocar eles no meu Entei, eu acho, velho. Eu acho que dá pra fazer um negócio bem bacana aqui. Olha o que eu vou fazer. 96, 97, 98, 99 e 100, né? Beleza. Level 100. Agora vamos brincar aqui com o nosso Ho-Ho. E galera, sabe o que eu descobri? Quando o Pokémon chega a level 100 e ele ainda fica treinando, por exemplo. Ah, o meu Mewtwo level 100. E ele fica treinando, ele vai upar os status dele. Você me pergunta, Wolf, o que é o status, né? É a champanhe na balada. Tô brincando, não é isso não. É isso daqui, ó, galera. Por exemplo, ele tá com 300 de speed, de velocidade, né? Por exemplo, se eu começar a treinar ele, treinar, você vai ver que essa speed que ela vai aumentar, entendeu? Então, velho, eu preciso muito treinar essas habilidades dos meus pokémons, tá ligado? Bom, vou deixar ele aqui level 93, né? 92, 93. Ele aprendeu Calm Mind. Eu não vou colocar, não. Eu acho que não precisa. E beleza, mano. Beleza. Boa. Ótimo, ótimo, ótimo. Eu devia ter colocado no meu Rayquaza, velho. Eu quero treinar esse Rayquaza aqui também, velho. Deixa eu ver como que ele tá, esse Rayquaza aqui. Status. Ele... É, duro que ele... O especial ataque dele é ruim, né, velho? Só que ele tem Hyper Beam, ó. Ele tem Hyper Beam, ele tem Outrage. Ele tem um Thunder e ele tem um Crunch, velho. Só faltava um Rest nele aqui, né, velho? Pra ele ficar perfeito, né? É, mas tudo bem, né? Não tá tendo, não tá tendo, né? Beleza. Bom, posso fazer mais doce raro, será? Tem 4 Golden Apples. Aqui eu precisaria de Glowstone. Glowstone eu tenho. Glowstone eu tenho. Em algum lugar eu tenho. Aqui, ó. Glowstone. E aqui, ó. Dá pra fazer mais um pouquinho, ó. Beleza. Vamos fazer aqui, então, ó. Aqui e aqui, beleza. Fizemos mais 4 docinhos raros. Vamos dar pro Ho-Ho mesmo, vai. Aqui, 2, 3, 4. Beleza, boa, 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 boa. Tá, tá levando 97, né? Beleza, então. Velho, eu acho que já tá na hora de começar a desafiar a galera, sabia, pessoal? Eu acho que já vou começar a desafiar o Monta, o Cássio. Desafiar a galera que acho que tá na hora já, né? Olha o que eu vou fazer, mano. Eu precisava também de Redstone. Eu não vou ter Redstone, eu acho, né? Não, eu tenho sim, tenho sim. Tenho pedra pra caramba aqui. Beleza. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer mais algumas Look Pixelmon. E, velho, o meu time de lendários, galera, tá ficando muito forte, né, velho? Olha isso. Meu time de lendários tá ficando muito forte, velho. Nossa senhora. Daqui a pouco o meu time vai estar muito mais forte. Ixi, eu preciso de mais uma pedra. Sério isso? Sério isso? Não tem mais nada de pedra? Pedra. Pedra. É, não vou ter. Beleza, então. Vamos fazer aqui, então, 8 look blocks aqui normais, aqui, ó. Aqui, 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 aqui e aqui. Beleza. Aí, nisso daqui, a gente tem pokebola mais? Acho que eu tenho mais algumas, não tenho? Acho que não, né? Acho que não vou ter mais, não. É, não vou ter. Vou ter que fazer exatamente o que eu não queria fazer. Queria ter mais look, mais pokebola, mas... Tudo bem, né? Aqui, fizemos mais 4 Look Pixelmon. O que eu vou fazer com essa Look Pixelmon? Será que eu consigo fazer alguns blocos aqui? Aqui, aqui, aqui. Fiz um, dois. E o outro eu faço não 100%, né? Então eu vou colocar aqui, fazer 3 Look Pixelmon. E aqui acho que eu consigo colocar mais um pouco de sorte, né? Vou colocar aqui. Beleza, ficou com 72. Então, vamos abrir e ver que vende essas Look Pixelmon aqui, velho. Que eu não sei que Pokémon que eu quero, velho. Eu queria, sei lá, mano, um Pokémon super forte, tá ligado? Queria um Pokémon super forte. Vamos lá, 3, 2, 1. Eita. Ah, esse Pokémon não é tão forte não, mas eu vou matar ele, vai. Flame Tower. Mandei pro lugar que ele é inseto, né, então. Moltres? Eu não tenho Moltres, eu acho, hein. Eu acho que eu não tenho Moltres, não. Acho que eu vou pegar ele, hein.
Eu acho que eu não tenho um Boltres, não. O lendário que faltava, será? Será que é o lendário que faltava pra gente? Já só vem, Moltres. Vamos ver se eu tenho. Acho que eu não tenho ele, mano. Eu acho que eu não tenho Moltres, velho. Eu acho que eu não tenho Moltres. Tenho quase certeza que eu não tenho Moltres. Beleza. Capturamos. Vamos dar uma olhada aqui. Acho que eu não tinha Moltres, não. Eu acho que eu não tinha Moltres. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Espero que eu não tinha, que eu vou treinar ele, velho. Vamos ver aqui. Ó, oh, aqui eu não tinha, eu não tinha o Moltres. Boa, galera, velho. Então é um Pokémon pra gente treinar. O lendário que falta pra gente. Boa, velho. Vem um Pignite. Vamos abrir esse daqui, vamos ver o que vem. Um Venossauro. Vamos matar aqui com coisa, Flame Tower. Beleza, pra ganhar experiência. Beleza. Ótimo, galera, velho. Era o lendário que faltava pra gente mesmo, mano. O Moltres, velho. Nossa, linda, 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 linda. Linda. Agora é só treinar ele, né? Ixi, eu tô sem coisa, mano. Nossa, meu tiro tá dando dano. Nenhuma reta. É voador, né? É voador, é óbvio que não vai dar dano. Ah, mano, dá rank, então. Sério que eu não vou conseguir acertar ele? Recover. Nossa, eu não tô conseguindo acertar o recover. Mano, sabe o que eu vou fazer? Eu vou capturar ele, mano. Vai, dane-se. Porque ele jogou algum ataque que eu não consigo fugir nada. Ah, sério isso? Vai, mata então. Mata logo então, vai. Mata. Ataque lutador não vai funcionar com... Não, não vai funcionar não. É. Eu acho que funcionou. Eu acho que funcionou. Beleza. Deixa eu vir aqui e realar o meu Mewtwo, velho. Que ele tá sem ataque. Ah, mano. E aí, cara? De boa? Vamos morrer junto aqui, filho? Vamos morrer junto aqui, filhão? Beleza. Beleza, deixa eu realar aqui os meus pokémonzinhos, né? Vai, reala, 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 beleza. Vamos ver o nosso Moltres como que ele veio. Vamos por aqui no lugar do nosso outro Mewtwo. Vamos ver os ataques que ele veio. Ele veio com um ataque de realar. Nossa, que ele não veio com nenhum ataque de fogo, né, velho? Deixa eu ver aqui se eu tenho algum TM de fogo pra dar pra ele. Ó, tem um Fire Blast aqui. Tem um Flame Change aqui também. Acho que ele aprende Earthquake também, se não me engano. Vamos testar aqui ele. O Moltres é um Pokémon muito bom, velho, tá ligado? Ele é muito bom mesmo. Vamos aprender aqui o Fire Blast. Eu vou colocar no lugar desse Enduri aqui. Beleza. Vem aqui, Moltres. Flame Child não é tão bom. E acho que ele aprende esse ataque também. Ixi, não aprende? Nossa, eu botava uma fé que aprendi. Será que o Kyogre aprende? Sério. O Kyogre aprende, mano. Mas ele... Os ataques dele são... Não são tão bons, velho. Tá, não vou pôr no Kyogre, não. Será que... Eu acho que o Entei também aprende, se duvidar. Não, não aprende. O Ho-Ho não aprende, que eu já vi. Ou o Ho-Ho aprende? Ó, o Ho-Ho aprende, velho. Duro que eu vou perder um Flame Tower aí, né, velho? Mano, acho que eu vou tirar esse Sunny Day, velho, dele. Não sei, mano. E por que o Fire Blast não foi? O Fire Blast é HM? Não. Ué, bugou o TM aqui, velho. Porque eu saiba, o HM que não gasta o ataque, tá ligado? Isso daqui é TM, não é HM, é TM. Ó, TM, TM. Era pra ter gasto, mas beleza então, né? Beleza. Nossa, ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Ótimo, nossa senhora. Lindo, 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 lindo. Beleza. O que eu vou pôr aqui agora? Vamos ver, eu tenho um X-Scissor aqui. Deixa eu pôr aqui dentro as coisas que eu não vou utilizar agora no momento. Põe dentro. Vou pôr esses Lucky Blocks aqui, eu acho. Vou pôr esses Lucky Blocks normais aqui, ver se a gente consegue algum diamante, alguma coisa do tipo. Vai, vamos lá. Aqui, uma pá. Aqui, frango. Ovos. Um zumbi gigante. Carne de zumbi. E lápis lazuli, né? Beleza. É... Não foi tão ruim, na verdade foi ruim pra caramba, né, velho? Nossa, já falei que eu preciso estudar esses negócios aqui, eu não estudei ainda, né, velho? Caraca, meu. Caraca. Beleza, então, velho. Provavelmente no próximo episódio, galera, eu vou
Ixi, travou. Eu vou ir atrás das insígnias já, né? Eu vou ir atrás das algumas insígnias. Não sei de quem que eu vou querer primeiro. Não sei, comenta aí embaixo, galera. De quem vocês querem que eu vá atrás primeiro da insígnia? De quem? De quem? De quem? Comenta aí embaixo, tipo... Porque a galera que não tá gravando, eles querendo ou não, eles têm insígnia, tá ligado? Eles têm insígnia e a gente pode pegar as insígnias, porque, mano... Nada a ver, tá ligado? Eles não tão gravando, mas a gente pode ir lá pegar as insígnias dele. Com certeza. E eu não sei de quem que eu vou lá pegar não, velho. Não sei, sinceramente. Nossa, tô com quase todas as pokebolas, velho. Caraca. Tô com um monte de pokebola aqui. Caraca. Tá, vou deixar isso daqui aqui. Deixa aqui dentro, deixa aqui dentro, deixa aqui dentro. Dentro tem um Earthquake, mano. Tô pensando em que pokémon eu posso colocar esse Earthquake. Earthquake. Eu preciso treinar meu Ho-Ho ainda, velho. Ho-Ho, precisava treinar ele pra caramba, velho. Na verdade, velho. Ou no Raikou, né? Então eu preciso de um Pokémon elétrico bom, velho. Tô sem nenhum Pokémon elétrico. Será que o Celebi aprende, mano? Se o Celebi aprender, vai ser lindo, mano. Na moral. Ah, mano, Celebi. Mano, Celebi, você é muito ruim, cara. Você não tem um. Você tem um ataque bom, velho. Nossa, tem vontade de te deletar, velho. Que vontade de te deletar, sério, mano. Nossa senhora, que raiva. Será que o Groundon aprende? O Ground não aprende. Deixa eu ver se tem algum. Agora dessa coisa aqui, hein? Só vamos? Só vai, vai. Um ataque de pedra pro Ground, vai. Um ataque de coisa, beleza. Mano, eu não sei como vai ser a minha equipe ainda. Galera, comenta aí embaixo. Como elas podem ser a minha equipe, tá ligado? O que eu tô pensando no momento? Mewtwo. É, na verdade, eu tenho dois Mewtwo, né? Mas acho que eu vou com Mewtwo com Recover, mano. Porque ele tá bem forte também, né? Mewtwo. Ho-Ho, né? Ho-Ho. Kyogre, aí Entei, provavelmente o meu Tiranitar e o Groudon, por enquanto, tá ligado? Eu queria upar esse Lugia também, eu queria upar o Raikou também com, não sei, mano. Acho que o Raikou pode ser uma boa também no nosso time, velho, tá ligado? É uma equipe que, mano, a gente tem que estudar muito, tá ligado? Pra ver como que vai ser certinho a nossa equipe, velho, nossa senhora. Meu, eu preciso de muito desses bloquinhos aqui vermelho, velho. Que eu vou fazer o meu ginásio inteiro disso daqui, né? Ginásio não, né? Fazer um pequeno ginásio, né? Digamos assim, porque... Né? Minha essência é de fogo, eu tenho que ser de fogo. Não, na verdade, eu não tenho que ser de fogo, né? Mas eu quero ter meio que defender a minha insígnia com... Tipo, como se fosse de fogo, tá ligado? Então, provavelmente, eu vou fazer o meu ginásio de fuego, fuego, fuego. Fuego, beleza? Então, mano, provavelmente vai ser disso o meu ginásio, mano. Tipo, um ginásio cheio de lava e tal. A gente tem um negócio de lava ali mesmo, né? Então, velho, vai ficar um negócio bem bacana. E pra defender o meu ginásio, eu vou, sei lá, Ho-Ho, Entei. O Ground não é de fogo, mas pode ter algum ataque, eu acho. De fogo, eu acho que não. Na verdade, acho que não. Nossa, o que eu tô falando? Ground de fogo. Eu acho que ele pode aprender alguns ataques de fogo, se duvidar, velho. Mas ele não é de fogo, né? Igual, tipo, ele pode aprender o Lava Plume, por exemplo, que é um ataque bem bacana. Por exemplo, ó, se fosse de fogo, eu ia coisar Moltres, Ho-Ho, Entei. Provavelmente eu ia upar esse Emboar, um Blaziken e um... Sei lá. E nossa, tem Infernape Shine aqui também, né, velho? Caraca, a gente tem Pokémon bom aqui também, velho. A gente tem uns Pokémon bom aqui, a gente tem uns Pokémon top aqui, hein? Nossa senhora, dá pra gente fazer uma equipe super da hora aqui, velho, na moral, mano. Dá pra fazer uma equipe muito louca aqui, mano, nossa senhora. Será que começa a coisar já o meu negócio, o meu ginásio? Começa a meio que fazê-lo já? Eu vou fazer lá em cima na montanha não, que lá é gelo, mano. Onde que eu posso começar a fazer ele, velho? Eu vou fazer nessa planície aqui, velho, na moral. Eu vou fazer ele aqui nessa planície, velho, sério mesmo. Sério mesmo que eu vou fazer nessa planície aqui, velho. Ó, acho que por aqui, ó, fica bacana de ser feito, hein. Acho que por aqui fica bem da hora de a gente fazer, hein, mano. Vamos fazer um pequeno retângulo aqui pra gente. Nossa, que eu tô bugando aqui. Que eu tô bugando aqui, velho. Beleza, aqui assim. Não vou fazer nada, tipo, muito monstruoso, tá ligado, galera? Que eu acho que também não precisa, entendeu? Aqui assim, aqui assim. Beleza. Precisava fazer uma... Nossa, nem contei, né, quantos que eu fiz, né? Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16. 17, porque tem que ficar uma no meio, velho. Tem que... A Pokébola tem que ficar no meio. 1, 2, 16, 17. Então no meio é 1, 2, 3, 4. Caraca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui é uma mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. O que a gente vai fazer no meio, velho? No meio eu não sei do que eu vou fazer, velho. Sinceramente, eu não sei do que eu vou fazer, mano. Eu queria pegar vários vidrinhos, tá ligado? Opa, isso daqui pode ser bom pra gente fazer a nossa coisa. Isso é o quê? Quartzo. Bacana, bacana, bacana. Eu poderia fazer, velho, uma. Pegar vários vidros, né? E fazer ali no meio, né? Quem sabe? Quem sabe? Nossa, ia ficar bem bacana, eu acho, hein? Fazer um negócio meio de vidro, com lava embaixo e tudo mais. Eu tenho uma pá super da hora, mano. Cadê a pá que dropou ali, velho? Cadê a pá que... Nossa, por isso que eu tenho que pegar tudo que eu acho, velho. Eu não pego, depois eu fico me lamentando, entendeu? Nossa, tinha uma pá super boa, mano. Será que eu guardei ela aqui no lugar? Tem uma espada super boa. Nossa, eu não peguei a pá, mano. Sério? Sério que eu fui tão burro? Boa, tá certinho, beleza? Ó, de obsidian. Fazer o meiozinho meio de obsidian. Ficaria legal, hein? Vamos ver que bloco a gente tem legal aqui. Tem mais bloco disso. Tem um bloco de iron também pra fazer a Pokébola se precisar, né? Ó, eu tinha dropper aqui pra fazer coisa, mano. Eu tinha dropper pra... Cadê meus ouros, mano? Eu tenho mais ouro, não tenho? Não tenho mais ouro? Caraca, achei que tinha muito mais ouro. Caraca. Que. Vou abrir, espero que venha uma pazinha boa, vai, vamos ver. Ai, sério? Barra kill. Beleza, não veio merda nenhuma. Veio merda nenhuma. Beleza, mata e vamos ver. Opa, veio alguns blocos, beleza. Esses blocos vão ser muito importantes pra gente, velho. Beleza, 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 beleza. Pega, pega. Pegar basicamente quase todos aqui. E é isso aí. Ah, bom, galera, eu vou fazer o nosso ginásio provavelmente offline. E no próximo dia eu vou estar com o meu ginásio pronto. Então, quem quiser pode vir me desafiar, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, você já sabe, você deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza, galera? Hoje vamos ter mais três vídeos além desse aí, beleza? Pra você ficar ligado em todos os vídeos, você pode baixar o aplicativo, você pode colocar um notificação do canal aí no seu celular também, ou você pode me seguir no Twitter, no Instagram e no Snapchat, beleza? Bom, então é isso aí, galera. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Like favorito, comente se tem achado e é nóis, galerinha. Não esquece de me seguir no Twitter, no Instagram e no Snapchat, belezinha? Então é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!